Vocês, meu nome é Lívia e hoje eu tô aqui pra fazer mais um squish com vocês. Se vocês gostaram do meu último vídeo fazendo squish, deixe seu like. Então bora lá, hoje eu vou fazer uma mala. Então eu vou ver aqui, né, eu já desenhei uma mala e eu vou ver quantos centímetros ela tem pra fazer a nossa próxima mala. Eu vou ver de novo, né, só pra dar uma conferida. Pra ver se dá pra fazer aqui também. Eu vou fazer mais pra cima. Eu tô fazendo com um lápis, tá, gente? Para não errar a ponta. Mas se vocês não gostarem, não precisa ficar brabo não, tá? Eu vou tentar fazer novamente. Mas depois. Primeiro a gente precisa descobrir quantos milímetros ela tem pra gente não errar a proximidade. Vou ver se eu fiz certinho. Não fiz certo, gente. Eu acho que eu coloquei errado. Peraí, gente. Medida nova. Eu coloquei errado. Eu tenho que apagar esse pouco aqui. Certinho, gente. Agora eu preciso fazer isso com esse outro lado. Agora eu preciso medir o tamanho da alça da mala. Fazer certinho, tá, gente? Agora eu vou fazer assim. Prontinho, gente. E são aqui as minhas malas. Agora eu vou desenhar dentro delas pra fazer o centímetro bem certinho, tá? Ficar bem bonitinho. Prontinho, gente. Agora eu vou passar a fita em cima dela. Vai ficar bem bonito, tá, gente? Prometo pra vocês, vocês não estão assistindo esse vídeo só porque parece ser legal, não. Vai ficar super bonito. Eu prometo pra vocês. Esse aqui eu não vou pintar, tá bom, gente? Porque pintar demora um pouquinho. Pra pintar também, porque esse aqui é bem grande. Eu nunca fiz um grande que nem esse. Então vai ficar bem um pouquinho mais difícil. Então tenham, por favor, paciência comigo, né? Porque esse tá difícil. Vocês estão percebendo. Agora eu vou passar no outro. Tá do mesmo tamanhinho, tá, gente? Não precisa se preocupar. Fazer bem direitinho. E vocês, comentem aí como vocês estão... Como é que vocês estão se saindo. Já vai pegando os ingredientes que eu disse no outro vídeo. Se você não viu no meu último vídeo fazendo squish, vai lá correndo ver, porque eu não mostrei nesse daqui os materiais que precisam, os materiais que precisam. Então vai lá no meu último vídeo de fazendo squish, que se você ver o último vídeo que eu fiz fazendo squish, você vai com certeza descobrir o que precisa pra fazer, tá bom, gente?
Agora eu vou recortar a outra e mostro tudinho pra vocês. Gente, tá pronto. Agora eu vou colocar um em cima do outro. Assim como aparece aí pra vocês. Colocar um em cima do outro. Vou cortar essa parte, gente, ficou um pouquinho maior que a outra. Peraí, agora a outra tá maior que essa. E prontinho. Agora eu vou pegar a fita. Pegar um pedaço de fita. E eu vou colocar em cima de um deles aqui na alça. Se a sua fita for um pouquinho, mas um pouquinho maior, tipo de tamanho assim, vai ser bem melhor. Que aí você vai ter que passar as camadinhas. Bom, gente, ficou assim a minha. Agora eu vou pegar a minha mala, a minha outra mala, vou colocar e vou dobrar aqui, assim, nessa pontinha que sobrou. E vou colocar aqui por cima. Agora eu vou pegar mais um pedaço, vou cortar ao meio. Vou colocar um aqui na mesa, né? Pegar esse aqui. Eu vou fazer aqui, assim, olha. Eu vou colocar aqui. Aí eu vou dobrar essa parte e vou dobrar essa parte, porque tá bem fininho. Aí eu vou pegar essa outra e vou fazer a mesma coisa. Vou colocar aqui. Tá vendo? Vou dobrar e vou dobrar. Agora tá bem seguro. Agora eu vou pegar mais uma fita e vou fazer a mesma coisa, só que do lado. Assim, gente. Eu vou dobrar ao meio, assim. Vou cortar essas partes que sobram no canto. Lembrando, dá pra fazer squishes iguais se você quiser. Tipo, duas malas, tipo, dois squishes iguais de mala, dá. Dá sim pra fazer se você quiser. Aí eu já tô ensinando pra vocês. Se vocês gostarem da minha ideia de fazer uma máquina de squish, comenta aí. E se eu conseguir 30 likes nesse vídeo, com certeza eu vou fazer uma máquina de squish. Agora eu vou pegar o meu enchimento e vou colocar dentro dessa mala. Ai, peraí, gente, que eu preciso de fita aqui porque cortou essa parte e eu preciso colocar porque senão vai cair. Gente, continuando, eu vou cortar essa parte aqui porque senão não vai caber o squish. Essa parte da malinha. Potato. Calma aí, gente. Deixa eu deixar ali. Colocar. Lembrando, eu cortei o outro lado também, gente. Ai, como eu sou desatinada. Coitado no nosso canal. Esperar bastante. Continuando, agora é só fechar a parte de baixo. E tcharam! Temos mais um squish pronto para nossa máquina de squish que a gente vai tentar fazer. E por enquanto, gente, eu não mostrei pra vocês, mas eu fiz esse squish de bola. E eu vou fazer mais alguns depois. E no meu próximo vídeo eu vou mostrar todos os squish que eu já tenho. Tchau!